Valeu, minha nobre. Então é 4 de espuma pra matar esse ganado aqui. Peraí, peraí. Eita, é. Esqueci de mudar a cor do laser, mas que se dane. Bora de vermelho mesmo. A gente carrega antes de começar a cutscene ali, que aí conta como reload. Pegamos essa granada aqui, já trocamos com espaço que a gente liberou no inventário. Aí o Link corre mais rápido. Tá perdado, Laura, é nóis. É o remake de 2005. Oh my god. Cadê o no mercante? Categoria de cada vez a 10. Explodindo Laura Mouras. Bates, acabou de colocar um, hein, manobre. Ih, olha, tem 4 remake! Tem 4 remake. A estratégia da vida é a seguinte. Matamos esse cara aqui, deu crítico, boa. Se essa velha vagabunda atacasse, dá um bait. Taca essa granada pelas janelas. Quando você vai aprendendo essa estratégia, é difícil no começo atacar essa granada. Pega essa granada, esse dinheiro, mata um pelo menos. Matou um, nice. Alinha a granada aqui. Cai. Entra na janela. Pega a granada. Recarrega. Pimba. Troca pra granada. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? É um glitch louco. Valeu, Lordão, pelo GL. Valeu, Hans, também. Ó o Bigo, salve, Bigo. Ó o Vitori. O cara fera, patrão. É, se der mole ali, perdeu a granada e faz o L. Vocês estavam falando de macro, né, live do... Na run de bullying, aqui pode usar macro aqui nesse QT. Acho que ninguém merece destruir o X aqui, né? Mano, é pedra, velho. E ali um botafoguense. Olha a pedra. Ah, Vitor, você sabe muito bem que com a granada na mão. Mas valeu pela pergunta, pelo entretenimento aí. O David tá com cara de que já correu aí. Não é não, David? Nunca aprendeu não, Yuri? Eu joguei todos, zerei todos. Essa estratégia todos. Lançaram uns 2 anos atrás. Pega aquela munição de rifle, cuidado pra não abrir o save, que bagé demais. É placebo não, Lorde, é 4% mais rápido. Que isso, né, Ashbot? Aqui tem um RNG que a gente pode tomar um dano, safe. RNG é bom aqui. Cara, o David Jones lançou até, zerou até o remake do 5. Tem que respeitar o mago. É porque o cara quer pro catálogo já não para mim do você, o Ariel. É a diferença de um fã pro fanboy. Já combina aqui já. Cara, o R4 tem muito de só andar, né? Quer que bagé. Tec tec churuga. E que a gente abre a porta bem na direita pro cara apontar. Ele não apontou. Aí tu baita assim. O cara apontou, nice.
Espera um pouquinho. Vou tomar o stun, Geras. Quick turn pra direita. Nem expliquei o que é quick turn, né? Quick turn é quando você olha pra um canto e mira. Que aí o Leon vira mais rápido. O que a gente vai fazer aqui, ó. Faz isso a run toda. Noted. Cara, no mês de split eu coloco. Toda vez que aparece o Krauser, eu mudo o split pra Wesker. Aqui a gente vem pelo canto pra manipular o RNG. Peraí, vai jogar com a Ashley? Mas não é 100%. Aí deu bom aqui, ó. Aí tu vai pra direita. Já alinha pra passar entre o Lula e o cara do carrinho. Aqui, ó, pra tu colocar o item mais rápido, abre o inventário e vai pro tesouro. É mais rápido do que ficar spamando quadrado. Aí isso aí, pra pegar a infecção toda estourada em Manop. Isso aí já dava pra passar? Pega esse tesouro aqui. Ó, isso que é um glitch louco aqui, ó. Coloca o mouse aqui no canto da tela. Aí já vem de rápido aqui. Esse não, eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial que eu pistola. Usar o spray, né? Já mira pra cima pra pegar essa granada. A gente pega assim, Hans, só que a Strike só libera só antes do verdugo lá. Tem bastante tempo até lá. Tá, porra, só vai anal. Onix do cara. Não é anal, não, porra, é Ana. Porra, tem um W no final da Ana, velho. Guerrilo. A vantagem de fazer essa stretch da vila é que a gente não pega. A incendiária que fica ali no ninho lá, do cemitério. Não, nossa, esse mercador bate, você vai ficar maluco aqui. 2 horas e 20 de run. Tem uma anotada. Só pro lepra. É lepra? Ou é lepra? É lepra, né? Qual é? Pega essa nada aqui de um quick turn. Estoura esses dois bagulho com a pistola. Pro Maquiné do Rio Grande do Sul. Grande Maquiné. Aí vocês falaram mandar salve. Eu já pensei que vocês iam começar com. Manda um salve pro meu Shake Arby, Jalin Rabei. Peguei gold aqui. É a foto do amarelinho, velho. O clérigo fala que é cara de cuscuz. O que vocês acham? Pega esse tesouro aqui. Olha lá. Alan Berrola? Você não conhecia. Alan Berrola. Só pra galera Chique Chique Bahia. Mel Bilau é alemão. Guilherme Montresor. Só não me pica. A gente entra no Deu Lago, já tá com arpão, vai o mínimo pra direita, pra atacar dois. Aí nesse RD tu vai pra direita, vai pra esquerda, vira, taca. Vai um pouco pra direita, pra atacar mais um arpão. Vai o máximo pra direita, eu acho que eu vou tomar stun nesse RNG aqui. E deu RNG 1, hein. Tem dois RNG, um cria mergulha de cara,
um que ele demora pra mergulhar e um que ele não mergulha. Esse não eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? É a mesma coisa que antes, direita e esquerda. Taca. Aí é só mais. Mais dois pra ele morrer, é o último. Abre o kill. Yes. O Batman teve a chance de usar o áudio do tem que tomar, porque eu vendi já o spray. Onde é que o Lepa mora? Chique Chique Bahia? Cara, eu prefiro... Ó o Leon! Ó o Leon! Se a gente vai que a gente pega aquela granada flash ali lá. Aquela casa de roceiro. E vem aqui no canto, destrói essas três caixas. Destrói esse barril, pega a granada. Ah bom. Pensei que tu ia que nem a SEG que morava em. Como é que é? Em Beijing, na China. Ela mora na ex-colônia portuguesa, por isso que ela fala português. Salve Hunter! Beijinho. É, beijinho, pô. Aqui já dá um quick turn antes da cena aqui. Pistola, pega o tesouro, ó o cara rushando que nem maluco. Pega esse tesouro. E Yuri falou, sabe quando ele pula por cima de também de uma animação, lembra? Yuri falou aramaico aqui pra mim. É, fala minha língua alienígena FDP. Ah, por que a gente equipou o Rocket? Porque aqui tem a boss fight bem difícil aqui. Abre o kill. Olha esse idiota do canhão! Do canhão. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? O Bangladesh tem a bandeira bem criativa, né? Tipo do Japão. Olha os doguinhos, ó. O di di di. Não precisa ter medo, não. Ah, tá do lado do remake. É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Cara, que o... Que o Linho passou uns dias no Rio de Janeiro aí. Aí fizeram ele torcer pro Botafogo, pô. Aproveitaram e roubaram os itens deles, mas é, acontece. É o Ash que vai aparecer? Krauser. Qual é, Parry? Peraí, vai jogar com a Ashley? É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Ó, já deixa a mira pro lado aqui. Que aí só mira. Nice. Shoot those barrels on the wagon. Caraca, mané. Nossa, tô lembrando aqui, moleque, quando eu era criança. Chegamos na cabana, hein? A cabana é punk.
Então, né, que não tem como, né? Original, original. A vontade de nem o líquido dando de anal, velho. Tem como não. Salve, mítico. Duplo boa sorte, mítico. RNG Bajaj. Dá pra passar direto. Aqui a gente dá um wait, follow e reza. Tem que fazer essa movimentação aqui pros caras ficarem aqui nesse canto aqui, não atrapalhar a gente, cara. Quase um ano, hein? Vai deixar ele aqui. Nice. Eu joguei todos, zerei todos. Zerei todos, Alucard. Triste, é. Agora acabando, é que é que baixa, Ed, aqui. Dá no luz Você e conhece quem vai pra cima? na janela, pega a vermelha, Peraí, vai jogar com a Ashley? recarrega, derruba. Retarda aquele, o Lulo ali, pega a munição. Quando você recarregar, para ele. Dá um tiro nesse maluco. Taca a granada. Quando pega a munição, quando eles começar a atirar, tu vai. Mata esse maluco aqui. Quando você carregar, tu mira nele. Retarda aquele maluco ali. Derruba esse maluco aqui. Agarrou, beleza. Pega a granada. Vem aqui nesse canto. Ataca aqui. Aí repete o processo. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Aqui tem que ter jogo de cintura aqui nessa parte. Sobe aqui, pega nessa ordem aqui os itens. Esse maluco aqui sempre vai querer te atacar, então baita ele. Fica parando luz pros caras agarrar ele. Pega a granada. Ataca aqui. Combina os itens. Pega incendiário. Passamos. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Olha como Deus é maravilhoso. Ó, o Eterno é safado, o cara sempre fica ali 10 minutos e vaza, mas é nóis, Eterno. Quebra as correntes aqui de uma vez só se tu tiver bolas. Deixa a Ashley ali. Quando a gigante atacar, tu chama ela. É uma forma de baitar e fazer ele ir mais lento, mas não ganha tempo não. Se tu for ruim que nem eu, tu faz 2-1 aqui que nem eu. É, tem que apertar o botão da direita ali, que é o caminho mais rápido aqui, que vai pegar o gigante. Então, Yuri, a gente vende a shotgun lá no Mercador, lá. É uma rota bem diferente. Salve, Retro, chegou no R4. Aqui é só tirar nos ganados e torrar a munição. A gente tem que tirar a munição do inventário e ficar só no pente. Estou com bastante munição aqui. É novo, David, tem uns 9 tiras, pelo menos uns 2 anos. Se eu não me engano, a rota tem 1 ano. É, a estratégia da vila tem 2.
tutorial de como nunca ser chamado para mais uma maratona. Ih, eu não entendi o que eu tenho que fazer. Calma, Vitor, tem que ter o time. É, isso aqui ele é o tutorial para você usar os três. Douradaço. Agora o Bitores Memes. Estratégia mais velha que eu. É o Ashe que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Taca a granada incendiária. Espera um pouco pra não tomar stun. Pega a incendiária. Taca. Já fica preparado. Taca outra. Vem nesse canto aqui. Taca nele e no barril. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? É o glitch louco. Ah, lembrando que o pessoal que joga no console aí tem que pegar uma incendiária a mais. Que assim da FPS a incendiária dá mais dano. Ah, é tu que tá controlando também, ô PG? Pensei que era só o Bats. Fique à vontade, homens. Os mísseis que tal áudios diferentes. Medo desse PG. Tiraram, mané. Ainda falo que é melhor esse jogo. É mole. Tec Tec Tirubi. Que não tem segredo, é só tirar no caminhão e atirar no maluco caso ele puxar. Aí fica bem aqui no limite, quando cair vai pra frente. Aí eu deixo eles pegarem a Ashley só de sacanagem. Que quando tu entra numa cena. O que que eu não lembro. A Ashley vem contigo de volta. Eu já tantos anos isso. Deixa ela Ashley no wait pra não atrapalhar. Mesmo esquema do mercador aqui, deixa o mouse no canto. Compra TMP, rifle automático e rocket. Será que o David acha que isso é glitch ou é normal o cara usar o marcador? Olha esse idiota do canhão! Pega a munição de rifle e mata aquele maluco ali. F e Bianca Alencar, velho. Olha esse idiota do canhão! Eu gosto do TMP. Olha esse idiota do canhão! Do canhão. olha esse deixa a Ashe ali pros caras pegar a Ashe. Olha esse idiota do canhão! Cara olha. Aí ativa aqui o canhão, o idiota do canhão, que todos os inimigos somem. Olha esse idiota do canhão! TPM. Caralho, dois malucos usaram? Deu eco aqui, velho. Dá um wait na Ashley aqui. Pega os dinheiros. Pega a espada dourada. Sai da sala. Volta. Wait. Troca as espadas.
Aí coloca essa espada aqui. Dá um wait pra deixar, pra Ashley deixar a porta aberta depois que ela serve. Bait esses caras aqui, vem pela direita. Importante vir pra direita. Pega a erva. Vira TP. Já equipa. Tirando barril. Troca pra flash. Meu sonho é pegar essa porta aberta aqui, velho. Então, David, nem no Easy, nem no Amador. Tem vários caminhos que não precisa. Não precisa ir nas armaduras, não precisa ir na Clap Tower. Tem mais um lugar que não precisa ir, eu acho. Deixa ele aqui, pegar a chavenha. Aí eu vou explicar, tem um, vai ser chamado Quick Scope aqui no R4, que tu atira, sai da mira e atira de novo. Que é pra tu ter menos tempo de intervalo para nos tiros que eu vou usar aqui no carregador. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Wolverine. É o Wolverine, é o Saddler, o que é? É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Dá um wait follow aqui. Que eles vão na Ashley, aí tu chama ela de volta. Ah, agora o salão. O salão é um câncer. Tá com uma grade encilhada pra cima. O cara não quer pro catálogo, não para mim, você vai não. Vira pra não tomar hit. Vira aqui. Derruba esses malucos. Chama a Ashley. Deixa a porta aberta, chuta esses malucos. Troca pra granada flash. Manda a Ashley fazer o bagulho. Taca isso. A granada flash, isso aqui é RNG. Se tomar esse bagulho aqui. Vou chutar esse maluco aqui, só pra ficar safe. Já vim pra cá. Dá quick turn. Vem. Para esse maluco aqui. Wait, follow pra carregar. Dá um retry. Passar os inimigos. Olha o Nightbot, velho. Vai dar PG. Agora é pipo sniper aqui. Tec tec churuga. Tec tec churuga. Falamos sério pro servo. Tec tec churuga. Tec tec churuga. Se dopar dinheiro, tu pega. Tec-tec churuga. Pior que eu não sei, David. Eu acho que mesmo ela não tomando hit, às vezes ela se agacha. Do nada. Tec-tec churuga. Aqui é só deixar o tempo rolar, pegar esses itens aqui. Temos que pegar dinheiros. Tem que matar esse maluco aqui. Tec-tec churuga. Tem que matar não, só dar um stun nele aqui. GG. Salve Winners! E mano, obrigado. Pega essa hand grenade. Quero ver glitch louco, calma. Glitch louco só depois que a gente pegar Striker. Ah, dislike total isso aí, hein? Dislike total.
R4 até que é um jogo um pouco quebrado, né? Não tem tanto glitch de pular lá pro segunda parte. Que nem God 1. É, o baixo tá certo, essa parte que eu tive sorte que é com o mundo ruim aqui nessa parte. Esse gemido, velho. Ah, se tu tiver que usar uma flash no salão, tu pode pegar uma flash que tem no barril ali. Quando ouvir barulho dele, vira a câmera. Já era. Aqui, Aí fez um esse glitch inimigo louco. foi RNG aqui. Ele pode me dar um combo e eu Isso aí já dava pra morrer, eu passar não ou posso ele fazer fez um nada. glitch? Tenta baitar os dois. Dá o quick turn. Tem que ser rápido aqui, senão ele te pega. Vira a câmera. O pior é o 6, não, cara. Não, quer dizer, o pior é o 5, não, cara. O 6 é pior que o 5. O 5 é pior que o 6. Não, o 6 é pior que o 5. Mas tem uns piorzinhos aí, Dead Aim, que parece Resident Evil de shopping. Parte ruim do R4 é o novo Estador 3. Tá louca? Cala a boca! Cala a boca, seu filho da puta! Equipa TMP. Atira nesse maluco aqui. Equipa essa flash nesse lugar. Ah, vocês queriam um glitch? Agora vai ter um. Como é que o Demon fala? Glitch louco. Que é manjada, mas tá aí, né? Bates, ele foi banido do mundo. Cabelo Olha lambido. esse idiota do Taca a flash. canhão! Equipe incendiária. Aí fez um glitch louco. Vem aqui nesse canto. Isso aí já Alinha dava pra aqui. passar ou ele fez o glitch? Desce rápido e não pula a cena. Dá os kick shots aqui. Foi sim, o Ian. Aí aqui é um puzzle bem difícil, né? 1, 2, 3, 4. Valeu, Capcom. Tive que gastar todos os meus dois neurônios pra fazer isso aqui. Vem pela direita. Pula a cena rapidão. Pega o TMP, tira. Ativa o botão. Nossa, o ar. Aqui tive que ter jogo de cintura aqui nessa parte. Espera um pouco esse maluco bazucar o outro. Olha esse idiota do canhão! É, no primeiro vez que tu joga, tu pensa, carai, mano. Vários quadros aqui, mano. O que tem que fazer, meu Deus? Quando vem um, dois, três, quatro. É, ele tem que ter um alinhamento ali do cabelo do Linho. Tem que descer rápido. Pega esses três itens aqui. Deixa eu pensar. Dá pra pegar isso aqui. Pô, Ruana de R4 tem isso aqui, né? Como é LRT, o cara fica pausando. Pera aí, o que que eu vou fazer mesmo?
Não, o David Jones tá comentando mais que eu aqui. Tec Tec Churuga. É, Bunker Butterfly nunca será pega. Só no semicador. Aqui o labirinto, só fazer esse caminhozinho aqui. A gente foi pra direita, agora a gente volta. Exatamente. Aí pega os itens, esse item aqui, e levanta a mira pra cima. Os doguinhos não te pegarem. Aí fez um glitch Aí fez louco. um glitch louco. Isso aí já dava pra Isso aí passar já ou dava ele pra fez passar um ou glitch? ele fez um glitch? É o glitch louco. Olha pra cima, é o glitch louco. Dá meia volta. É a sincronia, velho. Os caras pensam a mesma coisa. Pega a serva aqui. Ativa no sininho e no negócio ali. Vem aqui no canto pra não tiver a cena. Pega a flash. Pega o item. Ativa no cadeado. E dá maluco aqui. Aí, Geras, agora tô sempre pra não errar tiro aqui. Senão aqui é que bajaj. Beleza. Eu tinha só 4 balas, não podia errar nenhuma. Nossa, agora essa parte aqui é podre. Beitar os dois escudeiros aqui. Mas eu joguei. Esse número eu tenho que tomar, tá certo? É É, que um isso fica aqui atrás do outro, ele tem que é beitar o o de tutorial pra você trás usar o sem spray, tomar né? o da frente. E aqui, É o será Ed que eu que vai consigo? aparecer? Krauser. É Não, tem o Krauser. como Peraí, vai destruir jogar os com dois de a uma Ashe vez aí? já. É o Ed que vai Podre da aparecer? vaca. Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashe aí? Mata aquele três molecular e destrói o vaso ali. Aí carrega. Tec Tec Churuga. É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashe aí? Atira no pé dele e taca a granada ali. Tec Tec Churuga. Aí beleza, acertei. E recarrega, destrói esses dois vasos. Pega os dois tec, itens. Tec Tec Churuga. E se der, tu pega essa Spine aqui. Quase. É o Ash que tive vai que aparecer? recarregar Krauser. É o no meio ali. Krauser. Peraí, vai jogar com a Se Ash aí? tivesse destruído depois de recarregado, dava tempo. Ó, gameplay com a Ashley. Gameplay com a Ashley, meus nobres. Olha é aí. Peraí, vai jogar com a Eu nem Ashley? lembrava que tinha, hein. Nem lembrava que tinha. Purga, o que que. Eu não lembro pra que serve essa máscara aí. Joguei há tantos anos isso. Eu joguei todos, zerei todos. Não tá com sainha. Caraca, mané. Nossa, tô lembrando aqui, moleque, quando eu era criança. Mas até que de sainha não parece. Não parece a calcinha dela, fica a saia por cima. Japonês não colocou calcinha, hein? Quem diria? Agora o puzzle é só seguir a sorte aqui. O puzzle já é mais difícil aqui. Também é fácil. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar Gasosa. Ou ele fez o glitch? Isso aí que o Yuri falou, Ana. Cara, eu acho essa fofinha de armadura, velho. Não sei por quê. Não é nem gasoso, é fofinho.
Aqui, ó. Não spama aqui, porque senão tu consegue voltar. Tu consegue voltar de costa aqui, ó. Viu? Apareceu o open ali embaixo. Salve, bom. São muito gente boa. Então, é sempre o mesmo botão. Ou tu aperta aí, ou tu aperta os dois mouses. É o Ash que vai Ou aparecer? é X O Krauser. quadrado É o e Krauser. Peraí, vai jogar com a Ash aí? L2R2. E o Leon deixa a Ashley sozinha aqui, né? E foda-se. Ah, dislike total isso aí, Tem hein? que pular a cena rápido. E tem que acertar esse maluco rápido aqui. Senão tu perde o ciclo aqui, ó. Aí já mata esse maluco ali. Essa versão de 2007 aí é feiona, mano. Eu jogava ela, velho. Era no PS2. E essa no PC. Salve Juan Play, Rima Nóbrega. Boa noite, Abel. Mátalo. Horário. É, o Luiz fala que ela foi equipada com, como é que é, com mísseis, alguma coisa assim, balísticas. Pelo par de mísseis. Ele fez de novo. Uma máquina. O passeio romântico aqui, ó. Eles falaram que o Eren morreu. É porque o cara não quer colocar tá gostando. Não, pra mim, você o Eren. Na verdade, morri agora há pouco. Tava o corpo dele no chão ali. Pesado, né? Você tem que fazer os bagulhos, pegar os itens e o Luiz ali, todo estourado na calçada. Aqui, ó, não entra nessa porta aqui, Tec, atira tchuruga. antes, que aí tu entra já. Pum. Tec, tec, tchuruga. Tec, tchuruga. Tec, tchuruga. Aqui, ó, top 10 segredos gigatônicos aí. Deixa o gigatão saber dessa aí, vou fazer um vídeo aí. É 1h26h47. Deixa ele ir lá atrás pra não atrapalhar. Vem aqui no canto, nesse canto esquerdo aqui. Aí faz essa ordem aqui. Aí já equipa aqui e taca na mesa. Que aí a flash cai mais rápido. Aí nesse tempo aí que tu vai luteando. Carrega.
Cuidado que tem um meme. Às vezes esse cara ele explode a cabeça com um tiro, mas às vezes explode com dois. Tem que ficar esperto. Plaga comedora de cabeças. Não sei desse bagulho não, Victor. Faz um iceberg aí. Pega a flash, vem pro canto. Wait, follow, wait, follow. Vira pra cá. E vai. E tenta baitar os malucos. Deixa a Ashley aqui. E coloca os itens. Agora essa parte é full RNG. Os novistadores têm um RNG diferente em toda run. Então, é parade aqui. Parade total. Vem aqui, ativa, ataca flash, equipa TMP. Destrói os dois negócios aqui. Pega a granada flash, taca. E reza. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Glitch louco. Sabia não, cenoura. Diga mais. E pelo canto, cuidado com o meme. Aqui pode, eu posso tomar stun ou pode cair na minha cabeça. Cala a boca! Cala a boca! Ou não pode acontecer nada. Puta! Destrói os paus e equipa a Rocket. Cara, esse netbot é inteligência artificial, cara. Tem sim, ô Yuri. Por isso que eu já não atirei de cara já. Agora é só voltar que tem uns memes que o Zakiro te acerta do nada. Aí desce pela direita. E recarrega. Nesse tempo da dinamite. F. Atira nesse aqui, atira nesse aqui, Jaras. Não corta minha cabeça não. Nossa. Tô fazendo sem dó, velho. Beita esses três, beita esses dois, Jaras. Atira de bazuca ali no portão e finaliza outro agarrador. Olha esse idiota do canhão! Equipa pra incendiar se tu tiver. Pega os dinheiros. Acelera, Ari. Leon. Ih, olha, tem tipo pega... Como é que é em português? A coroa. Vende o rifle. Vende spray. Vende quase todos os tesouros. Esse deixa eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele que é o tutorial assim, pra você usar o spray, né? Aí ó, começou putaria, mano. Aí fez um glitch o louco. O glitch da strike é assim. Isso tu mira antes da animação terminar, tu troca de arma. Basicamente isso. Mirou, trocou de arma. Aí fez um glitch louco. Quem tá jogando? Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Tá jogando o Leon. Não tá no layout, não? Obrigado pelo mood. Aqui eu vou jogar safe, eu vou usar o QT, mas tem como desviar dele.
Tec-Tec Churuga. Olha o Luiz Bastaler. Olha, esse QT não tem como tu esquivar, não. Só se for o quadrado e o X. Faz o glitch direto pra Rocket. Quando abrir os braços, tu vai. Espera ele vir um pouco. Joga o gás nele. Explode ele. Tec-Tec Churuga. Olha esse idiota do é canhão! Nossa, tô lembrando aqui quando era criança. Caraca, mané, nossa, tô lembrando. Cara, o Bax é... quando era criança. Onipresente? É o único presente, fala, quando o cara tá em todos os lugares. Basta estar no YouTube e na Twitch, fala dele. Ele tá lá no coisa que o Eren morreu, pô. É porque o cara não quer crocar tango, não para mim, você vai não. Chuaron. Vou pro Masma Rocket, aqui ó. Essa categoria tudo é Rocket, tudo é Rocket. Peguei um Gold aqui. Já faz o... Blitz Destraca pra Rocket já. Vem aqui, valeu meu nobre. Olha esse idiota do canhão! É, agora um glitch louco aqui, ó. Vem aqui na tirolesa. Usa ela. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar, então, ou ele fez o glitch? 30k só pra... Só pra usar na pedra. Aí usou duas vezes aqui, ó. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar, ou ele fez o glitch? Esquipamos dois gigantes. Aí fez um glitch louco, aí fez um glitch louco, aí fez um glitch louco. É, sempre alguém que não sabe, né? Ele fez o glitch. Fez o glitch louco. Ok, essa parte aqui também foi RNG aqui. Perdi as vezes quantas ondas eu perdi aqui. Mas full RNG mesmo. Taca a flash, olha pro canto e reza. Vem aqui, derruba esses malucos. Ficou manso. Dá pra derrubar os três de uma vez só. Agora reza. Isso aqui, só um novistador no chão, velho. Dentro do chão, vocês viram? E deu bom, tive sorte. Aqui, ó, com o lead da strike dá pra passar no foda-se aqui, ó. Ah, dislike total isso aí, hein? Dislike. Simbora. Daqui a pouco vai ter mais um grit louco. Esse sim é grit louco. Pega os dinheiros só por precaução. Tá chegando lá. Lembro de uma mina tá perguntando isso pra mim. Ué. Parri. Resgate do Jimmy do Kubino. Cara, esse Ia, velho, não é possível que é real. Dá um quick turn.
Pra essa velha vagabunda aqui apontar. E não acabar com o Saruman. Já vim combina já. Combina, aí usa a chave. TMP, tech, tech. Tech tech churuga, tech tech churuga. Tech. Tech tech churuga, tech tech churuga. Ó, agora tech tech churuga. A gente vai no canto ali com o grid da Stark com a TMP e vai ficar spamando pra descer. Bem nesse canto aqui. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra tô passar um ou ele fez um glitch? Aí fez um glitch louco. Aí a gente vai fazer a rota do trilho aqui. Isso aí já dava pra carrinho. Passar ou ele fez um glitch? Então, não funciona a 30 FPS. Sabe, tem outro glitch ali que tu pula na hora certa. Que o pessoal usa no ser mercador. Ah, dislike total isso aí. Diz que é bom, cenoura. Melhor maratona aí do Bates. Mulher é foda. Aí vem pro canto, pra não ter que ver a porta abrindo. Pega aqui pelo canto aqui o item aqui, ó. Geras. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch... Agora estátua. A parte que foi retirada do remake. Caraca, mané. Meu nossa, inventário tô tá lembrando maconhado, aqui, né? Moleque, quando 2050. Era criança. Dá um tiro pra manipular o RNG, recarrega aqui em cima. Espera um pouco. Tira nesse maluco. Vem aqui. Derruba esses dois malucos aqui. Espera esses dois malucos virem aqui. Espera a mão descer. Olá, desce. Anda pra frente. O que inspirou o senhor a construir dois caras aqui. Um segundo Siri Cascudo bem ao lado do original. Dinheiro! Cara, pode ter um cara na frente aqui. É, meme demais. Olha a estátua correndo atrás de tu. Foda-se. Ih, olha o Resident Evil 4 Remake! Eu sou pra dono Mickey? Ih, olha o Resident Evil 4 Remake! Absurdo de cinema. Já vem pro canto, pula a cena rápida. Pula esse barril, vem pelo canto esquerdo. Esse corno aqui vai atacar a dinamite, eu espero ele. Se ele tacar mais uma é porque ele vai continuar atacando. Aí não tem o que fazer, tem que matar ele. Esse número eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? RNG Bajaj. Se puder não usar usar o áudio agora, agradeço. A linha aqui, quando os malucos caírem, tu derrubou os dois de uma vez. Aí agora vão cair direita e esquerda, direita, esquerda. Aí vai cair os dois aqui. Aí derruba os dois. É bom recarregar.
Direita, esquerda, agora aqui na direita, na esquerda e direita agora. Direita, esquerda de novo. Aí, pronto. É porque tem que ouvir. Eles lá no Gordo Guerreiro morreu. Pode slime mais. O cara quer pro Catago, não para mim. Eles fazem um barulho com isso nunca ainda. Uac, uac. Ah, dislike total isso aí. É nóisinha. Nossa, meu inventário tá com... Não dá pra pegar Rocket não, tem que... Tem que dar uma ajeitada. O que é que bajeste? Pega, meu filho. Ah, não. Você pegou no olho, feião. Não pegou no olho de novo, feião. Peraí, vai jogar com a Ashley? Dá 3 no olho dele. Troca pra Rocket. E atira no Ronaldinho do Luan. O Minecart? Olha, acertei o pulinho. Idiota do canhão! Vem aqui e pega os dinheiro deles, né, claro. Não, no console eu nem sei se é possível. Pega essa flash para mais uma rocket. Agora vai ter um skip louco aqui. Só não posso fazer feio que errar. A linha aqui. Calma aí. Isso, e fica spamando. Aí, nice. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Aí a gente pula os espelhos lá. Cara, o Deu Lago tem uma coisa que é difícil nele, que é tu acertar aqueles arpão a mais ainda bem pra direita. Boa noite, David Beckham aqui. É o David Beckham real, acho, hein. Quais é as Resident Evil você já zerou, Davi Lones? Eu joguei todos, zerei todos. Eu joguei todos, todos zerei todos. Ih, o Resident Evil 4 Remake! Dá um quick turn aqui. Oh my god. Vem aqui, mira, vai até eles. Volta. Quando abrir, vai. Os regeneração. O David tá pedindo uma sugestão pro jogo do bicho. Aqui tá bem, até bem difícil. É 3, 2, 1. 3 no vermelho, 2 novo. No verde. Savebat SE Resident Evil. Ai, brigadinho. Dá um tiro. Atrai o cara. Aí vem aqui e passa no canto.
É sim, Hernaneus. Eu não tô ouvindo não, Pudino. Só se eu tô soprando, eu tô percebendo. Me amassando, como assim, jovem? Pega essa granada. Vem aqui, passa pela direita, passa por fora aqui. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Fez um glitch louco. Yeah. Oh, vai se fuder, hein, Bats. Passa por aqui. Não faz o glitch da Striker, porque vai ter uma cena aqui. Agora faz. Aqui dá pra tacar na parede, não foda-se que ele morre. Não precisa nem mirar nele. Olha esse idiota do canhão! Pega o Sherecard. Agora essa parte aqui é podre. Calma aí. Vai pra esquerda, vai pro meio. Nossa, agora fodeu, calma aí. Esse número eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? É sempre um laboratório, dá um retry. Deixa aqui pra... a granada aqui. Wait follow. Taca a granada ali. Vamos vindo. Você peste no... isso. Pula a cena, wait. Aí faz merda. Aí dá follow. Oi, o cara ali, velho. Porra, aí sim. Wait, follow. Isso aí, Ashley. Olha como a física é boa. Isaac Newton já falava aqui das forças aqui, ó. Ah, dislike total isso aí, hein. Vem, Ashley. Valeu, minha nobre. Nossa, o bicho tá atrás de mim aqui já. Que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? O Link de Vip. Aqui, ó, já troca pra flecha aqui. Link de Vip empurra ela. Oi? Aqui, ó, não pula a cena, porque o tempo da bola de ferro vai estar contando durante a cena. Não, não! É, vou morrer. Olha o combo. Olha o combo do jogo. Esse número eu tenho que tomar. Tem nem como abrir o inventário. É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? Hernani, tu conhece o Davi Vanes? Aqui acabou, dava até pra PB nesse... nesse run aqui, agora não dá mais não. Hernani, tu conhece o David Jones? É um... fala o jogo, é 1,26... e 47. O cara que zerou todos os Resident Evil Hernani.
Isso aí, Ashley. Tá travando por quê, hein, minha filha? Eu joguei todos, zerei por todos. Quê? Tamo junto. Os caras vão pegar Ashley agora, quer ver? Quase. Então a gente falou que mata esse louco aqui. Vem pro canto. Faz a gente deixar a porta aberta. Aí volta. Follow. Deita. Vem pro canto. Manda a gente ali. Não busca nada, David. Tô longe da BR. We did it. Agora vamos de caminhonas. Que são isso? Buzinona? Não, vivo não, Luciano. É live gravado. Ah, dislike total, isso aí. Behind us. Só fica dando pra trás pra ficar baitando eles. Aí fez um glitch louco. Ashley parou, tu deixa eles subirem. Sobe, sobe, fera. Pegar os dinheiros aqui. Oxi. Mata dois malucos aqui, já era. Tec-tec-churuga. Não, tocou bem mais. Tec-tec-churuga. Se eu falar pra você que dá PB ainda. Ah, não consigo, o Eren morreu. É porque o cara não quer pro Capitão Gustavo, não para mim, você vai não. Esqueci que tem mais um, velho. É o próximo, mano. I'm leaving it to you. Bitão. Passa. Ativa aqui. Caiu. Retrai. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch... É o glitch louco, é o retry que é o glitch louco. Capaz os meninos perguntar quando se o louco dá o retry rápido, aí ele não viu que deu o retry. Fala, carai, é o glitch louco, hein? Os caras sumiram. Atrás esses malucos aqui. Faz esse esquema de costa aqui que eles não. Aí quando ele parar, deixa ele subir. Começou a andar. Atira. Aqui. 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 Agora eu torcer pra não nascer menos plaga aqui. Tá, só uma plaga aqui. Acho que dá pra controlar. Tá bom.
É só o cara mexendo no inventário, tá ligado? Enquanto tá passando pelo portão. Fica com o The Wait. Ah, que esse bagulho fica todo bagunçado assim, velho. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Eu tava cheio de uma coisa, vou nem pegar essa aqui. Oh, tem espaço ali em cima, espaço no canto. Aí onde é que a Zeba vai? É bem onde fica a Rocket. Ah não, cara. É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Chegou a cena do Ash, velho. É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? É o Ash que vai aparecer. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Duas horas de El Krauser vai aparecer, Google pesquisar. É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Ô, desabafo aqui, não aguento mais. Não aguento mais ver essa cena aqui, velho. Mortal para trás. Langan tem referências, ô. É, já decorei o diálogo já. Oh, from Bella sick. Tá tua ex agora, mano. Umbrella. Você sleeps. Enough talk. Die, comrade. Imaginou com ela. É o Ash que vai aparecer? Olha que maneiro. Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ash. Nesse momento, ela deve ter esquecido que tu existe. Beach of a Red Dress. Cadê o Red Dress aí? Cadê o vestido vermelho? É o Ash que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ash aí? You told me the reason why you're here? Maybe some other time. E bate na casa do não? Why? Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Aí ó, a gente fica no botão ali, aí o raio vem mais rápido. O raio não, o laser. É um raio laser, né? Acabou com o Tito ter um relacionamento. Ah, Arion, putz.
cara quer que sente pros Kia, velho. É mole. Mas senta quanto? Se doar. Aqui, ó, já equipa de MP. Atira aqui. Vê que a RNG vai vir. Acho que é a RNG ruim. Não, a RNG é todo estranho. Ó o maluco vindo. Caraca, mané. Nossa, tô lembrando aqui. Já ativa aqui. Entra aqui. Ativa aqui. Vem, volta. Parece bem assustador, mas não é arriscado não. Vem aqui no canto, taca, gasta a granada, troca, dá quick turn. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez um glitch? Faz o glitch da Striker, se tu errar, tu morreu. Se tu errar, tu morreu aqui. Troca pra Rocket, pega a munição de Magno e a erva. Olha esse idiota do canhão! Aqui eu dei facada muito cedo, tem que matar ele só com uma. Pega os dinheiros. Eu não sei se tô com pouco dinheiro, hein? Se eu tô faltando uns 2k. O Link DC é um maior fundido. Formata e corre com maior. Uma minerada, pô. Um vírus israelita. Danado. Espero que dê os dinheiros. Vou até vender a missão de TMP. A gente compra a Killer 7. E a Rocket, cara. Tudo é Rocket. Sabe o que a gente vai enfrentar agora? O Wesker, meu nome. É o Wesker que vai aparecer? É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? É o Wesker que vai aparecer? Tá dois tiros nele. Peraí, vai jogar com a Ashley? Vem aqui. Dá um tiro. Abre no time aqui pra não tomar stun. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Aí vem aqui, aí tem que ver qual RNG que vai dar. Calma aí. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Voltei. Vamos chamar aqui. Mira pra direita, dá na cara dele. Tec-tec-churuga. Que? Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez? Tu não morreu, bicho? Com dois tiros? Eu tenho que tomar. Valeu, manobre. Isso aqui é o tutorial pra você usar o spray, né? Não, eu nunca vi isso aí. É sempre um tiro na cara e um no peito. Ah, dislike total isso aí, hein? Isso aí eu não entendi, não. Beleza, mano. Agora o cara vai me pegar aqui. Esse não, eu tenho que tomar, tá certo? Deixa eu passar, né? Ele é o tutorial pra você usar o spray, né? Ah, dislike total isso aí, hein? Não consegui spamar direito ali. É, agora a Krauser não é peixeira agora. Only jogar com a Ashley?
Aí eu já dou um quick turn pra direita e dá a minha volta. Quick turn. Com a piruleta. Tec tec churuga. Tec tec churuga. Tomei facada. Tec tec churuga. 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 Mato. É o Wesker. Ah, dislike total essa aí, hein? Olha esse idiota do canhão! Bosta! Vocês usam mouse nessa parte. Agora essa parte que é o câncer do jogo, guerra. Eu não ouço o que tu manda, o Hans, mas tem gente que faz no controle. Olha esse idiota do canhão! Mira. Nice. Aí fez esse idiota louco. Do canhão aqui. Eu vou tomar flechada, certeza. Dava pra passar ou ele fez o glitch? Não, tive sorte. Beija a parede, passa e vai na tirolesa. Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? Ativa o botão da retrai. Skip striker. Vira pra esquerda, vai pra frente. Passa pelo maluco. Concordo com o Hans. O maluco se explodiu. Mata esse maluco aqui. Cadê uma de noite? Nossa, eu varei, mano. Eu matei esse cara aqui de baixo aqui, ó. Olha. Quem é que Bajaj? Olha esse idiota, não vai gente, canhão, lá. Canhão! Esse não, eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? Ih, olha esse idiota de make! Gold. É o Big, é meio 50-50 aqui. Só que joga no controle e eu joga no teclado. Vai de costume, não é que nem God que é horrível jogar no teclado. Tamo vivo não, Vitor, aqui já era. É, dá pra dizer que sim. Yoshi joga no controle, Frank joga no controle, Luiz joga no controle. Vai do cara, mas tem certa estratégia que é melhor no teclado, definitivamente. Mas aí é só tu mudar pro teclado, é só tu pausar o jogo, tá ligado? Não, que esse cara tá fazendo? F. Esse número eu tenho que tomar, tá certo? É, isso aqui ele é o tutorial pra você usar o spray, né? Ah, dislike total essa aí, hein? Olha esse idiota do canhão!
Bait follow, quick turn, baita, espera a cena. É o Ashe que vai aparecer? Krauser. É o Krauser. Peraí, vai jogar com a Ashley? Espera a Ashley vir. Tec Tec Churuga. Tec Tec Churuga. Tec Tec Churuga. Olha esse idiota do canhão! E é PB, pessoal. Piso não tá falando nada. A gente não precisa pegar a Ashley. A gente vem até aqui. Da retrai. Aí fez um glitch louco. Se não fosse PB, eu fazia o glitch. Você já tava pra passar ou ele fez o glitch? Não tô gravando, o Vitor. Vou pegar. Vou pedir pro Bates fazer um destaque. Tec Tec Churuga. Tec Tec Churuga. GG, menos 12. Peraí, vai jogar com a Ashley? Aí fez um glitch louco. Isso aí já dava pra passar ou ele fez o glitch? GG, vai tudo GG, Zé Manobres. Valeu PG, valeu Mano Brista. Ih, olha esse tipo de make! Caraca, valeu mané, David, nossa, valeu Bates. Tô lembrando aqui. Valeu Gunner. Valeu Bigo. Purga, o que é? Eu não lembro pra que serve essa máscara aí. Joguei há tantos anos. Olha esse idiota do canhão! Eu joguei todos, zerei todos. Tá louca! Cala a boca! Cala a boca, seu filho da puta! Tem que salvar. Sabe pra Maquiné RS.